Oi gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar a minha rotina pra vocês e as minhas refeições. Eu vou mostrar desde o café da manhã até o almoço, lanche da tarde, janta. Vou fazer algumas refeições de dieta que me ajudaram a emagrecer. Também vou mostrar um pouco do meu treino, né? Eu faço um treino em casa. Vou mostrar quais exercícios que eu faço, como que eu tô fazendo, né? Pra me virar enquanto eu não tô indo na academia. E eu espero que vocês gostem. Eu tava em dúvida se eu postava ou não mais vídeos de rotina, mais nesse estilo dia a dia, correria, vida real mesmo. Vou mostrar tudo que eu vou fazer hoje. Agora já tá mais ou menos na hora do café da manhã. Já levantei, me arrumei, coloquei uma roupa pra treinar e vou preparar o café da manhã agora. Deixa eu olhar aqui, 8h55. Mas já tá com o sol, tá tudo muito abafado, não sei se vocês estão conseguindo ver. Então vou ali agora preparar o café da manhã. E se você é novo por aqui e ainda não é inscrito, já vai se inscrevendo aí, deixando seu like, ativa as notificações, que aqui tem 2 vídeos por semana, mais ou menos lá pra meio de 10. Então ativa as notificações pra sempre que eu postar um vídeo novo, você não perder. Inclusive já peguei aqui, ó, minha garrafinha de água gelada, porque hoje é segunda-feira e tá 34 graus. São quase 9 horas da manhã e já tá 34 graus. Eu moro em Minas Gerais e aqui tá muito calor, muito calor. Então, ó, só tomando bastante água. Inclusive, eu tô fazendo um desafio da água lá no meu perfil pra me incentivar e incentivar outras pessoas também a beber mais água. Ó, já tô na metade. Bebi isso aqui tudo antes de acordar e tô bebendo agora. Vou tentar beber umas 2 dessa por dia. Se você ainda não sabe que desafio é esse, confere lá no meu Instagram. Acho que eu vou fazer um crepe que eu comprei ontem no supermercado. Vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer. Pegar o queijo, essas coisas agora na geladeira pra gente preparar. O dia hoje tá simplesmente maravilhoso. Gente, olha essa árvore. Agora, vou ver se eu cuido dessas plantinhas aqui também, olha. São peônias. Eu não sei direito como cuidar delas. Eu não sei se eu tenho que molhar uma vez no dia. Eu não sei, mas olha, gente, são lindas demais. É um rosa mais claro e um rosa mais escuro. Vou aproveitar e dar uma dica pra vocês, que foi minha mãe que me ensinou, que é tomar água em jejum com vinagre. Esse vinagre é um vinagre de maçã, de preferência orgânico. E como que você faz? Ele tem probióticos muito bons que limpam o seu intestino, fazem muito bem pro intestino. Então, eu tô tomando agora uns 20 minutos antes do café da manhã ou do almoço. Eu encho o copo mais ou menos assim de água, tá vendo? E coloco uma tampinha do vinagre na água, ó. Vou mostrar pra vocês. Uma tampinha só. E coloco aqui dentro do copo com água. Aí eu tomo assim antes de fazer uma refeição, seja café da manhã, almoço, ó, misturo tudo e bebo. Ele tem tipo a mesma função da água com o limão, só que eu acredito mais no vinagre. E agora pro café da manhã eu vou fazer esse Happy 10, olha. Eu comprei no supermercado ontem e eu já tinha provado um desses, só que ele era integral. Aqueles que tem uma cor diferente, tipo esse aqui, sabe? Esse aqui parece que é o original, o Happy 10. Muito fácil, é tipo um pão tortilha, sabe? Esses crepes assim. Eu provei uma vez o integral e eu gostei muito. Então esse aqui deve ser até um pouco melhor. Vou colocar como recheio um pouco de mussarela e um pouco de manteiga. Eu ia fazer ele nessa maquininha aqui. Só que eu acho que ele não vai ficar tão bom. Acho que o queijo vai derreter demais. Então eu vou fazer na frigideira mesmo. Na embalagem não diz se precisa colocar manteiga, olha. Ó, você pode dourar o seu wrap dos dois lados da frigideira. Mas não fala exatamente como que eu devo colocar. Eu vou pôr um pouco de manteiga pra ficar um pouquinho melhor. Coloquei só um pouquinho de manteiga pra ele dar uma douradinha. Não muito, pra também não ficar muito gorduroso. Já sei, ó, vou colocar um pouquinho desse orégano aqui pra dar tipo um gostinho de pizza. Eu acho que fica muito, muito bom. Colocar só um pouquinho. E agora eu só vou fechar e esperar ele dourar um pouquinho. Enquanto o crepe fica pronto, eu vou fazer um café. Inclusive, eu e minha mãe, a gente tá até um pouco chateada, porque ela comprou essa máquina de fazer café. Comprou até um monte dessas cápsulas aqui, ó, cappuccino, chocolate, café e o café normal também. Só que a cápsula é um pouquinho menor do que a máquina, tá vendo? Aí vaza um pouquinho na hora que a gente vai fazer o café. Mas eu vou fazer um cappuccino agora, acho que eu vou fazer esse aqui, ó, de avelã pra provar. Aí eu fecho a maquininha, botar um pouquinho de água e vou começar a fazer o café. Se vazar, vocês vão ver que vai sair um monte de cappuccino pra cá, mas eu vou fazer de tudo pra não vazar. Vou mostrar pra vocês a gambiarra que eu tô tendo que fazer. Como eu falei, a cápsula tem um tamanho um pouquinho menor, aí fica mais difícil. Mas ó, eu aperto esse botão, vai começar a fazer. Aí eu coloco bem aqui embaixo, tá vendo? Tem que ser uma gambiarra mesmo, ó. Aí o cappuccino sai. Thank you.
Ó, ficou pronto. Vazou só um pouquinho ali, tá vendo? Aí eu vou limpar depois. Vou colocar um pouquinho de açúcar, porque ele não vem com muito açúcar. Mas olha como fica lindo. Ele fica com aquela espuminha, sabe? Parecendo aqueles cafés de padaria, expresso, né, que chama. E agora eu vou provar junto com o wrap pra ver se vai ficar bom. Esse vai ser o café da manhã, o crepe que eu fiz com presunto e mussarela. E aqui, o cappuccino que eu acabei de fazer com vocês. Comer agora, já tomei meu café e vou continuar bebendo água o dia todo. Gente, eu nem sei por que eu inventei de fazer café. Porque tá calor, que só de eu beber o café, olha aqui como eu já tô suando. E eu nem comecei a fazer exercício ainda. Olha, eu tô aqui com o controle, eu vou colocar o vídeo na TV. Mas eu não tinha essa TV antes. Antes eu fazia exercício com o meu celular mesmo. Mas como eu tô usando ele pra gravar agora, eu vou colocar na TV. Mas você pode colocar no seu celular, no seu computador, tanto faz. Você vai pesquisar na internet exercícios para emagrecer. Vou mostrar pra vocês. Eu coloquei aqui exercícios para emagrecer. E aqui tem vários, olha. Uma infinidade de vídeos pra fazer de aerohit. Vou escolher um aqui pra começar a fazer. Eu gosto de fazer esses que tem zumba, sabe? Eu acho que me ajuda muito. Olha, eu escolhi esse aí. Vai começar agora. 3, 2, 1, vai! Olha, a bonequinha vai fazendo exercício e a gente vai fazendo junto. Vou começar agora. 2, 4, 5, 6, 9, 10, 1, 2, descanso. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, tá complicado. Porque tá muito quente, muito. Olha isso aqui. Olha como que eu suei. E eu só fiz, tipo, duas séries do exercício. Olha aqui. Eu já tô morrendo. Falta mais um agora. Eu acho que é corrida estacionária. Mas eu vou pular esse, porque é sem chance. Vamos ver agora qual que é o outro. Acho que eu vou colocar uma de dança pra ficar mais fácil. Prepara que vai agachar. 2, 3. Gente do céu, vou falar um negócio com vocês. Um minuto de silêncio. Bom, vou descansar um pouco, tomar um banho, que eu já tô toda suada. E vou começar a preparar o almoço. Vou fazer um omelete, só que os ovos estavam na geladeira. Então eu coloquei dentro da chaleira com água pra ele ir descongelando. Em seguida já vou começar a fazer o almoço. Agora já são, deixa eu ver, 10h21. Acho que eu vou deixar pra almoçar lá pra 12h30. Aí eu volto aqui pra gente continuar essa rotina. E que Deus me ajude, porque esse calor não tá fácil não. Chegou a hora do almoço, vou fazer uma omelete. Na verdade, eu não sei se eu vou fazer uma omelete ou se eu vou deixar os ovos mexidos, sabe, na frigideira. Eu vou decidir agora. Já tô aqui também com os ovos, ó. Coloquei nessa vasilha. Decidi que eu vou fazer eles mexidos mesmo. Então, eu vou pegar aqui, ó, dois ovos pra mim, dois ovos pra minha mãe. Vou colocar a mesma coisa do café da manhã. Presunto, mussarela, vou fazer uma salada. E pra dar uma temperadinha, gente, eu não sei vocês, mas eu tô gostando muito de colocar umas gotinhas de pimenta. Tô derretendo aqui a manteiga e eu fiquei um pouco triste porque eu tinha usado uma colher, tá vendo? Que ela risca bastante a panela, então eu fiquei um pouco triste. Mas enfim, eu gosto de deixar ele fritar um pouquinho antes de começar a mexer, porque senão fica só a gema do ovo e eu gosto de deixar um pouco da clara. Então eu deixo ele fritar assim, tá vendo? E depois eu vou dando umas mexidinhas nele até ele ir fritando. Um pouquinho de sal. Não consigo fazer omelete sem sal, gente. Não sei vocês, mas acho que fica muito ruim quando eu não ponho sal. Eu vou juntar com um pouquinho de queijo mussarelo e vou deixar assim por cima e derreter. Meu almoço ficou assim, ó. Fiz uma salada com alface, os ovos mexidos e vou temperar um pouquinho com essa pimenta. É bem forte, então eu coloco só umas gotinhas assim, pequenininhas. Agora já são um e pouquinho. Então lá pras 3, 4 horas da tarde, já vou vir aqui pra fazer o lanche da tarde. Não é sempre que eu tomo, mas como eu vou mostrar, tipo,
todas as refeições que eu vou fazer no meu dia e já vou mostrar de uma vez o que, que eu faço quando eu tomo lanche da tarde. E bom, gente, falei com vocês que eu ia lavar meu cabelo, né, e tal, só que o que acontece? Não sei se vocês estão percebendo meu olho inchado, mas eu dormi. Eu não consegui, eu tava com muito sono, hoje eu não dormi nada, eu acordei cedo, né, porque eu tava acostumada a acordar bem tarde essa semana, então como eu ia gravar um vídeo desde manhã até de noite, eu tive que acordar 7 e pouco hoje, como se fosse cedo, né, mas antes eu tava acordando tipo 2 ou 3 horas, então hoje eu acordei mais cedo, tô, né, nesse embalo de sono. E vou tomar meu café da tarde agora, vou preparar lá com vocês. E vou aproveitar pra mostrar pra vocês, eu tô bebendo água, como eu falei. E vou mostrar pra vocês as minhas vitaminas que eu tô tomando. Eu tomo essa aqui, ó, de A a Z da Lavitan, que eu já indiquei pra vocês. É muito boa, principalmente pra quem tá no processo de emagrecimento. Eu tomo essa, que ela é boa pra imunidade e tudo. Se eu não me engano, eu paguei R$19,90 aqui. Vem 60 comprimidos, ou seja, um por dia dura 2 meses. E esse aqui também da Lavitan, que é o da Beleza da Pele, que tem vitamina C, que estimula o colágeno, né, pra deixar a pele melhor. Principalmente porque a minha pele não tava muito boa esses dias, tá vendo que eu tô com algumas espinhas aqui? Mas antes tava bem pior, eu tava com muita espinha aqui no queixo, aqui na testa, principalmente, olha, agora aqui já não tem quase nada. Falei com vocês hoje mais cedo que tava um calor infernal, que tava com um sol de rachar mamona, agora... Já tá meio nublado já pra chover, não sei se vocês estão conseguindo ver, mas parece que vai cair uma chuvona. Então agora vamos lá pra cozinha que eu vou mostrar pra vocês o que, que eu vou fazer pro rango. Agora eu já tô até de blusa de frio e tudo. Mas enfim, queria contar pra vocês o que, que aconteceu hoje. Tipo, a gente ficou 7 horas exatamente, de meio-dia até agora, que são 7 e pouquinho da noite, sem WhatsApp, sem Instagram e sem Facebook. Parece que deu um bug total. Parece que o Facebook é o mesmo dono do WhatsApp e do Instagram. Então os três pararam ao mesmo tempo. Eu pensei que ia voltar rapidinho, porque isso já aconteceu uma vez, só que voltou tipo em 40 minutos. Dessa vez ficou tipo a tarde inteira sem WhatsApp, sem Facebook, sem nada. Fiquei quase doida porque eu ficava achando que era Wi-Fi. Aí ficava toda hora lá desativando e ativando de novo. E aí que eu vi que era bug mesmo. Se você me segue até no Instagram, você acompanhou isso em tempo real. Então me segue lá, @AnaCBernardes. Mas enfim, chegou a hora da janta. Já tá de noite, ó. Vou mostrar pra vocês o que, que eu vou jantar. Já tá aqui na panela abóbora. Ai, queimei meu dedo. Abóbora, arroz, e vou decidir o que, que eu vou fazer ainda pra complementar. E essa aqui vai ser minha janta, eu tô comendo arroz e abóbora. Eu cozinhei a abóbora na água com fio de óleo e tempero. E o arroz também, coloquei 2 colheres de sopa. E esse foi o vídeo, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever e ativar o sininho das notificações, porque aqui tem vídeo novo toda terça e quinta-feira, mais ou menos lá pra 12h10 eu tô postando vídeo aqui. Então pra você não perder assim que sair novidade aqui no canal, ativa o sininho, esse sininho que tá aí do lado do sinal de inscrever pra você não perder assim que tiver novidade aqui. Um beijo e até o próximo!